Pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite e boa madrugada para vocês que me acompanham aqui no YouTube Brasil e no restante do mundo afora. Meu nome é Rony Von, este é o canal Sertec. Estamos aqui de volta para mais um vídeo. Pessoal, há dias passados eu havia mostrado para vocês esse projeto aqui de controlar a velocidade do motor usando um Arduino. E eu fiz só um teste demonstrativo e não passei para o pessoal maiores detalhes a respeito deste projeto. Eu quero aproveitar esse vídeo agora, como eu havia prometido no vídeo anterior, queria mostrar os detalhes e vou mostrar os detalhes para vocês. Vocês já viram aí um trechinho da potência que esse motor aqui tem, né, usando aqui o nosso Arduino, tá bom? Eu vou falar algumas informações aqui e já já nós vamos para o tutorial propriamente. Pessoal, isso aqui não é difícil de fazer. É um dos projetos mais básicos que você pode fazer utilizando aqui o Arduino. Baixei um pouco aqui a câmera para ficar melhor da gente conversar, né? Então, como o próprio nome diz, né, nós vamos testar aqui a velocidade dos motores brushless, né? Para quem não sabe, esses motores são aqueles motores que são utilizados em aeromodelos, né? Em drones, aeromodelos. Esse motor aqui é um motor de 1000 kW, né? Então ele tem, como vocês puderam ver aí pelos testes que a gente fez, ele tem uma potência bacana, né? Ele tem uma força muito grande. E principalmente quando você usa hélices como essa, que essas hélices aqui são bem grandes, então dá mais força ainda ao motor, né? Então são esses motores aqui, os motores brushless, né? Motores usados em aeromodelismo, usado em drones, enfim. E também, para que a gente possa ter sucesso na concretização desse tutorial, a gente vai precisar desse componente aqui. Quem não é da área de modelismo, que nunca montou um drone, isso daqui é um ESC, né? ESC, né? ESC, e é uma sigla para Electronic Speed Control, né? Em outras palavras, essa pecinha aqui é uma placa, é um circuito eletrônico, como o próprio nome diz, né? Que ela serve para controlar a velocidade do nosso motor aqui. É ela que faz todo o comando da velocidade dos motores de aeromodelos, de drones, para que você utilize, porque assim, você não pode ligar um motor como esse diretamente na sua fonte. Eu não poderia ligar diretamente aqui na bateria ou em qualquer outra fonte. Para que eu faça isso, antes de colocar a eletricidade, eu tenho que colocar o ESC, porque é ele que vai dizer para o motor qual velocidade ele deve rodar, se deve frear ou se não deve frear, enfim. Então essa plaquinha aqui é muito importante. Lembrando que eu vou disponibilizar aí na descrição links para vocês comprarem esses produtos, caso vocês queiram montar um drone ou fazer projetos parecidos com esse daqui, tá certo? Tá na descrição aí, depois vocês deem uma olhada. Então vamos utilizar aqui um motor brushless, esse daqui de 1000 kW, mas você pode comprar o mais básico. Um ESC, esse ESC aqui é de 30 amperes e esse ESC daqui é com back, tudo bem? E logicamente, né, nós vamos utilizar aqui uma bateria. Essa é uma bateria 3S de 2200 mAh, 11.1 volts. Lógico, nós vamos usar aqui o nosso Arduino. Deixa eu dar um foco ali nele, que ele tá meio desfocadinho. Aí, nós vamos usar aqui o nosso Arduino, vamos utilizar alguns jumpers e também vamos utilizar aqui um potenciômetro. Eu tô usando aqui o potenciômetro
de 5K, mas você poderia estar usando um potenciômetro de 1K. E lembrando, eu vou deixar, caso você não tenha nenhum desses itens e gostaria de começar nesse mundo da prototipagem, eu vou deixar link para tudo, para potenciômetro, para cabo, para plaquinha Arduino, para tudo aí, tá certo? Então, como é a ligação, pessoal? A ligação aqui é muito simples, deixa eu puxar para cá, né? Porque o pessoal de fato quer ver, é isso daqui, né? Ok, eu vou disponibilizar aí um esquema de ligação, eu posso deixar aqui na tela e também disponibilizar aí para vocês fazer download. É muito simples, né? O ESC, como eu já mostrei aqui, ó, deixa eu dar um foco aqui. O ESC, ele tem dois lados, né? Aqui serão conectados os motores, né? Os motores, eles têm tipo um motor trifásico, ele tem três pinos que vocês vão conectar aqui desse lado, né? E aqui desse outro lado tem esses outros cabos. Esses dois são os cabos de alimentação. Aqui vai ser o positivo e aqui o ground. E esse outro cabo aqui é o cabinho do back, né? Aí aqui são três... Deixa eu dar um zoom aqui para explicar aí melhor. Pronto. Vocês podem ver, ó, são três cabos aqui, né? São três conectores. Tem esse fio branco, o fio vermelho e o fio preto. O fio branco aqui, olhando o conector desse jeito que eu estou mostrando para vocês, é o fio de sinal, né? Esse daqui é o fio de 5 volts e o preto é o ground. E a ligação aqui é muito fácil. Você vai ligar o fio preto aqui em qualquer ground do seu Arduino e o fio de sinal você vai ligar na porta, eu estou usando aqui o exemplo da porta 8 aqui do nosso Arduino, né? Mas você poderia colocar na porta 7, na porta 6, daí você só modificaria lá no esquete. Pronto, depois de conectado essa parte aqui, é a única parte do conjunto do ESC motores que você vai conectar ao Arduino. Conectou essa parte, beleza. Agora, você vai conectar o quê? Você vai conectar o seu potenciômetro. A conexão do potenciômetro é muito simples, pessoal. Olhando o potenciômetro do jeito que eu estou mostrando aqui para vocês, né? Esse pino número 1 aqui do seu potenciômetro, você vai conectar ao ground, né? Ao GND aí do seu Arduino. A porta do meio, esse pino do meio aqui, você vai conectar a porta analógica 0 aí do seu Arduino. E o pino da extremidade aqui, você vai conectar ao mais 5 volts aí do seu Arduino. Dessa forma, ele estará configurado correto. Pronto, depois de configurado do jeito que eu mostrei aqui, né? Depois de feita essas ligações, ele vai ficar desse jeito que vocês estão vendo aí, né? Como eu falei aqui, ó, essa parte ligada ao ESC e aqui ligada ao seu potenciômetro. Daí é só você girar aqui o potenciômetro e o motor já vai girar, né? A partir do momento que você vai girando, ele vai girando de conformidade com o seu comando aqui no potenciômetro, como vocês verão aí. Deixa eu afastar aqui para não dar nenhum problema. Oi? Muito cuidado quando for fazer isso, que isso aqui machuca, viu? Muito cuidado. Deixa eu botar ele mais um pouquinho mais lento. Aí, ó. Bem lento, né? Aí eu vou acelerando ele mais um pouco. Acelerando mais. Isso aqui tem uma força muito grande, pessoal. Acelerando mais. E assim vai. Dá para acelerar muito ainda aqui. E o motor aguenta. Não precisa, né? Só para demonstrar mesmo. Então, a gente vai diminuindo aqui, ó. Ele vai parando o motor. E pronto. Aí está, pessoal. Sketches. Eu vou deixar aí na descrição para vocês fazerem um download da Sketch, para vocês testarem aí no Arduino de vocês, né? Lembrando, pessoal, que isso aqui é um tutorial didático para você
e aperfeiçoando os seus conhecimentos com Arduino. Não tem nada de complexo aqui na montagem desse projeto, no desenvolvimento do Sket, para fazer com que isso funcione. É algo bem básico, mas é aquele tipo de coisa, pessoal. É a partir do básico que a gente chega ao avançado. Então, é melhor a gente já ir se familiarizando aqui com comandos e ligações básicas para que a gente esteja preparado quando o nível avançado chegar, a gente não está perdido, tá bom? Então, treine aí na casa de vocês, se aperfeiçoe, que é muito interessante. Eu sei que eu estou devendo várias coisas sobre Arduino, eu dei uma parada nesse conteúdo aqui no canal, mas eu estou voltando aos poucos, né? E sempre que eu preparar um novo vídeo, eu vou postar para vocês aqui no canal, tudo bem? Eu espero do fundo do meu coração que vocês, que esse vídeo tenha sido útil aí. Caso você estivesse precisando de algum artifício para testar o teu motor, para testar, quem sabe, a potência do seu motor, né? Então, tá aí essa dica para vocês testarem aí com os motores dos seus drones, dos seus aeromodelos, afins, tudo bem? Lembrando, pessoal, a sua avaliação aqui nesse vídeo é muito importante. Então, nos ajude avaliando o vídeo. Se você gostou de fato, lembre-se de deixar o seu gostei, é muito importante para nós. Se você gostou mesmo, então adicione esse vídeo aos teus favoritos e compartilhe esse vídeo com os teus amigos nas redes sociais, é muito importante para a gente. Se você usa o Facebook, compartilhe lá com a galera. Se você usa o WhatsApp, compartilhe o link desse vídeo com os teus amigos nos grupos de WhatsApp. Se você usa Twitter, compartilhe com o pessoal lá no Twitter. Você estará me ajudando muito. E lembrando que eu vou disponibilizar também na descrição links para vocês adquirirem todos esses itens que eu acabei de mostrar aqui nesse vídeo, tá bom? Um forte abraço a vocês. Muito obrigado pela atenção. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, pessoal.